SESI, Serviço Social da Indústria, pelo futuro do trabalho, apresenta. O Espaço Maker é um lugar de fazer, um ambiente que reúne conhecimentos variados, dos tradicionais até a mais alta tecnologia. Tudo para tirar do papel projetos e sonhos que podem transformar o mundo. No Conexão Maker, vamos conhecer projetos inovadores e incentivar a melhoria de protótipos para que eles solucionem os problemas do mundo real. E tudo isso vai acontecer em diferentes Espaços Maker. Com arte, cultura e esporte, transforma a vida de muita gente. E nas periferias, onde nem sempre a infraestrutura é disponível, isso é ainda mais importante. Pensando nisso, um grupo de mulheres em São Paulo criou um projeto super interessante. Hoje a gente vai conhecer a Arquibancada Modular, feita pela Jaqueline, pela Carolina e pela Daniela. Elas criaram uma estrutura móvel para ocupação de espaços urbanos. O primeiro protótipo foi testado na cidade de Tiradentes, um bairro no extremo leste de São Paulo. Sou Jaqueline, tenho 31 anos, sou estudante de engenharia civil, também curso transporte terrestre e também sou criadora da Arquibancada Modular. Meu nome é Carolina Paulino, tenho 23 anos, sou graduanda de Gestão de Políticas Públicas e sou uma das criadoras da Arquibancada Modular pela Residência Maker. Sou formada em Administração e Paisagismo e estou cursando Arquitetura e Urbanismo. A Arquibancada Modular foi criada a partir do princípio de como pensar a habitação, mas especificamente nas comunidades. E a gente notava que as pessoas sentiam uma certa dificuldade de se reconhecer no lugar, e nisso acaba afetando um pouco a própria autoestima da comunidade. Eu cresci, eu nasci aqui. É um bairro periférico, tem muitas necessidades sociais, de infraestrutura e saneamento básico. E foi muito importante essa conexão para se aproximar das pessoas que moram aqui, entender as necessidades que eles têm e, dentro da cultura maker, tentar desenvolver algo que fosse realmente usável e que fosse importante. Oi, Dani, tudo bem? Oi, tudo bem e vocês, meninas? Estamos bem. E você? Como que você tá se cuidando? E como que tá essa bebezona? Tá mais quentinha hoje, vai dar tudo certo. Ai, que bom. Nesse meio tempo, eu descobri que eu tinha que ficar de repouso, que eu tô grávida. Então, eu não pude participar presencialmente das gravações, mas tô aqui remotamente ajudando no que é preciso. Então, Dani, a gente está aqui conversando sobre as possibilidades que a gente pode trazer para a arquibancada. O foco deveria ser realmente trazer uma solução para essa parte da cobertura e talvez também tornar os módulos um pouco mais fáceis de desmontar. Olha, eu estou mais preocupada nesse momento com os encartes, porque os encartes da arquibancada atual usam muito parafuso. Jaque, Carol, que prazer estar aqui com vocês hoje. Eu tava muito animada para conhecer vocês e para saber mais da arquibancada. Como foi o início disso tudo? A gente fez estudos com o pessoal da comunidade e a gente resolveu fazer arquibancada, porque uma das coisas que eles falavam era algo para a área social. E tem um campinho na frente do laboratório que nós desenvolvemos que era totalmente vazio, a gente via as pessoas tudo de pé, no sol, na chuva. Então foi muito um lugar de observação mesmo, né? De tentar olhar e mapear uma demanda. E você, Carol, o que você acha? Daqui a algum tempo, onde é que vai estar a arquibancada modular? Bom, o nosso sonho é que ela esteja espalhada por todo o Brasil. Então a ideia, por exemplo, é que a partir da arquibancada as pessoas se inspirem em criar mais móveis e criar outros objetos que possam de alguma forma ajudar a sua comunidade. E como vocês trabalham com fabricação digital, espalhar por todo o Brasil é fácil, né? Exatamente. E essa é a importância de documentar todo o projeto, o processo de criação. Fazer realmente uma rede de colaboração, de criatividade entre as pessoas. Eu acho que a ideia de você usar a fabricação digital, as novas tecnologias e as antigas tecnologias para criar
infraestrutura para ocupação de espaço público é muito maravilhosa, principalmente quando você coloca nas periferias, nos territórios mais populares. Acho bem importante o problema que a arquibancada modular ataca. Então, eu acho o projeto lindo. Estou super animada e ansiosa para ver no que dá. E tem muitos desafios. A arquibancada modular nasceu para ser prática, funcional e ficar em qualquer lugar da cidade. Ela é feita de madeira e conta com uma pequena cobertura para os dias de muita chuva ou sol. Seu sistema de montagem é em módulos, cada um com 4 assentos. Conforme o tamanho do evento, você pode decidir quantos usar. A arquibancada modular é um projeto que impacta diretamente a comunidade e ressalta a importância da ocupação e convivência nos espaços coletivos. A ideia é aproveitar o protótipo que vocês já fizeram e solucionar questões técnicas que possam dar mais possibilidades de uso. Agora a gente vai conhecer quem vem no final do episódio para testar a nova versão da arquibancada modular. Olá, prazer. Eu me chamo Franz Thomas, sou estudante de psicologia e sou fundador da iniciativa chamada Navegando nas Artes. O Navegando nas Artes trabalha com educação através do barco à vela. A gente ficaria muito feliz em receber essa arquibancada, porque isso possibilita a gente receber grupos maiores, uma infraestrutura melhor, e seria incrível receber essa arquibancada. Eu acho muito bacana a gente ter o aval da comunidade em qualquer projeto que a gente faça, especialmente quando ele tem um apoio tão grande de tantas pessoas. Agora chegou a hora de colocar a mão na massa. Daqui a gente vai para a Oficina 8, onde tem dois mentores bem legais esperando por vocês. A minha expectativa é que a gente consiga encontrar possibilidades da melhoria da arquibancada. Isso me deixa muito animada. A gente estava tendo algumas dúvidas técnicas sobre o que a gente poderia inovar. E tendo mentores com novas visões, é uma oportunidade de talvez expandir o nosso sonho, né? De levar para outras comunidades a ideia da cultura maker e também de ocupação do espaço público. Bem-vindas, Carol e Jaque, à Oficina 8. Hoje a gente tem aqui o Marcos Chiotto e a Fernanda Tosta. Eles vieram colocar a mão na massa e trabalhar com vocês na arquibancada modular. Então aproveitem, tirem dúvidas, coletem referências, façam perguntas, que eu tenho certeza que essa conexão vai ser muito rica. Vamos trabalhar? Vamos. Eu tô curiosa para saber onde a gente vai conseguir chegar com tão pouco tempo. O que, que vai ser essa nova versão da arquibancada, assim? Confesso que eu não sei muito o que esperar. A arquibancada modular foi criada por um grupo de mulheres que quer promover a ocupação do espaço público. Aqui no Conexão Maker, elas toparam o desafio de pensar como o projeto pode ser mais útil e replicável e vão contar com a ajuda de dois mentores especializados. Bom, então a gente podia começar com vocês contando um pouquinho do projeto, em que pé que as coisas estão, para que eles possam conhecer e se inteirar. O nosso projeto é uma arquibancada de madeira modular e com cobertura. Porém, falta um pouco de refinamento, então a arquibancada ainda precisa de muitos parafusos para ficar firme. A gente também tem a questão da cobertura, que é uma peça bem grande e acaba não sendo prático. Eu achei que o protótipo que elas apresentaram está bem avançado. Elas já fizeram bastante teste e ele está num nível que dá para a gente começar a refinar coisas. Isso é muito bom. O projeto das meninas, ele qualifica, né, um espaço de encontro e de lazer. E ainda mais por serem três mulheres, né, desenvolvendo estruturas que estão compondo e construindo um espaço público, é demais. Bom, eu estou achando essa conexão com os mentores muito legal. Realmente, eles têm muito a agregar no nosso projeto. Então, estou bem animada. E aí, Marcos, você que é urbanista, o que você achou? Eu acho a proposta delas assim, muito legal, porque a gente realmente tem uma carência, né, de espaços na cidade assim, qualificado para as pessoas utilizarem. E você, Fê, que trabalha tanto com criação de mobiliário urbano para espaço público? Olha, eu gostei bastante do projeto delas, principalmente em relação a essa solução da cobertura como um acessório que acopla na arquibancada, né, e cria mais uma proteção. E eu acho que esse é um projeto muito interessante para ser replicado em vários locais, inclusive.
bem feliz que a gente escolheu duas pessoas, porque de fato é um projeto que até fisicamente, né, é mais robusto, precisa de mãos, braços. Então eu acho que as três líderes do projeto, mais os dois mentores, eles têm bastante trabalho pela frente, mas uma competência grande para poder criar alguma coisa que a gente veja uma evolução, né, dentro dessa história da arquibancada. O que nós pensamos com relação ao novo protótipo que vamos criar hoje é fazer a divisão desse módulo para ficar mais fácil de mobilidade. Então, eu queria saber com vocês, o que vocês sugerem? Se a gente divide essa peça em dois, se a gente mantém a peça no tamanho original e diminui a quantidade de encaixes? Gosto da ideia da divisão, de criar dois módulos, né? Pela possibilidade de agenciamento, de criar outros formatos, inclusive de distribuição, que não sejam só para espaço público. Daria para até aplicar como outros centros de espaço de cultura também. E eu acho que isso fica bem mais versátil nesse sentido. Eu gostei bastante dos mentores porque eu acho que eles têm tudo a ver com o que a gente está pensando para o projeto. O Marcos tem essa ideia de arquitetura, urbanismo, que é muito do papel da Dani. Já a Fernanda tem essa expertise em marcenaria. Então ela traz alguns detalhes, algumas ideias que a gente não pensaria por si só. Então, eu acho que a gente pode criar um conector, como se fosse uma terceira peça. Na marcenaria, a gente usa o sistema que chama borboleta ou gravata, né? Que ele tem um desenho geométrico em que você consegue juntar duas peças separadas e ter essa resistência de tração para que elas não se soltem depois. Então, essa seria uma união que daria para cortar o encaixe. Caso a gente queira usar um módulo separado, ele vai separado. Caso a gente queira colocar junto, a gente faz essa união por meio dessa terceira peça. Não tinha pensado nessa possibilidade antes. Essa questão da borboleta de encaixar nas duas peças para fazer com que elas fiquem fixas no lugar e tirando ela, elas vão se tornar peças móveis, me deixou animada pelo fato de ser uma ideia simples e funcional. Tem muita coisa que dá para melhorar, a gente só não tem assim, tempo suficiente para desenvolver tudo que a gente gostaria. Então a gente vai correr agora um pouco contra o tempo em tudo que dá para a gente fazer nesse prazo que a gente tem agora. No Eu Maker de hoje, vamos mergulhar um pouco mais no mundo da marcenaria. Nós vamos fazer um amplificador de som para celular, todo feito em madeira reutilizada. Então anota aí. Você vai precisar de um caixote de feira, cola para madeira e cola instantânea, lixa número 100, arco de serra, duas serras copo, uma de 51 mm e outra de 38, esquadro de 30 cm, um sargento e parafusadeira. A furadeira comum funciona também. Vamos começar marcando as medidas do nosso amplificador. Com o esquadro, meça 15 cm por 5 cm e faça a marcação em caneta na madeira. Isso servirá para guiar o nosso corte. Antes de cortar, é importante fixar bem a madeira em uma superfície. Com o sargento, prenda a madeira em uma mesa e comece a cortar com um arco de serra. Corte 10 pedaços desse mesmo tamanho. Essas são as peças do nosso amplificador. Agora vamos trabalhar nelas. Em 6 dos pedaços de madeira, faça uma marcação a partir de uma das pontas, medindo 3,5 cm da lateral para o meio. Com a serra copo de 38 mm, fure 2 deles. Nos outros 2 pedaços, use a serra copo de 51 mm. Deixe essas peças separadas que daqui a pouco tudo vai fazer sentido. Em outros 2 pedaços de madeira, vamos fazer uma marcação com o celular para ficar no tamanho certinho. Coloque o celular na vertical e marque com a caneta 15 mm de distância dele para as bordas da madeira. Você pode usar a cabeça da serra copo para ajudar a desenhar o formato da curva. Use a serra copo para furar a madeira. Corte a madeira seguindo o contorno do celular, terminando os cortes com arco de serra. Lixe bem todas as peças para ter bom acabamento. E agora que tudo começa a ganhar forma. Vamos colar todas as peças na ordem certa para que o som consiga passar por elas e ser amplificado. Use a cola instantânea e a de madeira, prendendo com o sargento para ficar bem firme. Deixe secar por 4 horas e pronto. Já pode ligar o som e curtir sua playlist. Desenhando aqui a sugestão do encaixe da borboletinha que a Fernanda sugeriu e depois a gente faz no CAD para fazer um modelo. O que a gente está mais discutindo agora é a questão da conexão
A Fernanda, ela vai mostrar como que ela faz a conexão em borboleta. A gente pretende desenhar ela agora no computador para cortar na CNC. Então, a gente agora está pensando uma conexão que possa juntar duas partes dessa arquibancada, ampliando a área de uso dela. Vão ficar módulos menores. Ela vai ficar mais funcional, mais fácil de ser transportada e mais charmosinha também. Vamos ver como é que ficou essa montagem? Então, gente, ó, acabamos de testar o nosso desenho dessa peça de encaixe. Eu gostei bastante da proporção. Acho que vai funcionar bem esse desenho. Dá ficaria, então, uma dessa em cima, no banco de cima, outra no banco de baixo. Duas, duas. Isso. Em cada um. Duas na tábua de cima, duas na tábua de baixo. Essa experiência foi incrível. Conhecer os mentores, novas ideias. Foi uma imersão a um novo conhecimento. Acho que eles foram incríveis, assim, no tipo de direcionamento que eles deram pra gente. Eles reconheceram as limitações do projeto, mas também mostraram o quanto ele tinha potencial pra ser versátil. Oiê, tudo bem? E aí, gente, como foi essa trabalheira toda? Foi muito bom. A Fernanda, o Marcos trouxeram ideias incríveis. Só que a gente ainda tem algumas preocupações, né? Ai, quais? A gente ainda não falou sobre a cobertura, então isso está preocupando muito a gente. E o que, que vocês conseguiram avançar? A Fernanda deu uma ideia de um conector para juntar as duas partes da divisão da arquibancada. Eba, que bom ver vocês assim animadas e a gente volta a se falar. Tá bom, obrigada. Gabi, obrigada, viu? Eu tô muito animada, tô muito esperançosa que vai dar tudo certo no final, porque eu quero ver as pessoas que vão receber essa arquibancada felizes também com isso. Daniela Caroline e Jaqueline criaram juntas a Arquibancada Modular, um projeto de intervenção urbana que estimula um senso de comunidade em espaços públicos. Elas tiveram a ajuda dos mentores Marcos Chiotto e Fernanda Tosta para melhorar o sistema de encaixe e de montagem do produto. Agora, o resultado vai ser testado em uma ação social na periferia de São Paulo. Será que eles vão gostar? Minha expectativa tá bem alta, até porque eu quero conhecer o pessoal, quero ver eles usando a arquibancada. Tô muito ansiosa para ver a reação de todo mundo. Se realmente faz sentido a proposta da arquibancada para esse lugar. Ah, sempre tem um frio na barriga, né? De saber que a gente tá apresentando algo que a gente colocou tanto carinho, tanta dedicação e que agora a outra comunidade vai poder usar. Tá sendo bem bacana o pessoal aqui tá dando dicas pra gente durante a montagem. Falta a gente testar um pouco a resistência, né? Pegar a parte da cobertura, fazer a lona. Alguns detalhes ainda pra ser cuidado. Estamos refinando a madeira pra deixar ela perfeita pra montagem. Após a montagem, a gente vai fazer a impermeabilização da madeira. Tem bastante trabalho ainda depois de cortado, mas já dá pra ver que a estrutura tá de pé, né? Ah, é muito legal ter especialistas, né, no assunto, ajudando a gente. E que também tem uma certa conexão ali com o projeto. Então isso facilita para ter mais harmonia durante a montagem. As meninas agora estão trabalhando na parte da cobertura, né? O que está faltando terminar na arquibancada. Elas vão fazer a reta final, assim, a gente já fez a parte mais pesada da marcenaria com elas, ajudou na parte de furadeira, parafuso, lixar, todo esse trabalho. Está praticamente entregue. Oiê! Montaram! Oi, Gabi! E aí, como é que vocês estão? Tudo bem, tô montando aqui. Tamo bem, aí tentando terminar aqui pra fazer logo a tão sonhada entrega. E agora tá faltando o quê? Só falta colocar a lona e após isso a gente já consegue fazer a entrega. Eba! Trabalho quase concluído por aqui, já já é hora do nosso teste. Mas antes, vamos conhecer a galera do Navegando nas Artes, onde a arquibancada tá sendo instalada. O meu nome é Franz Thomas, sou morador do Jardim Gaivotas, sou estudante de psicologia e eu sou educador social e estou coordenador da iniciativa chamada Navegando nas Artes.
O Navegando nas Artes é uma iniciativa que utiliza o esporte do barco à vela como ferramenta de transformação social. A gente tem oficina de artesanato, oficina de pintura, confecção de boneco, tem cinemas também aberto, a gente tem uma biblioteca pública. Trabalhar com educação náutica, trabalhar ocupando os espaços públicos e cuidando do meio ambiente. Bom, então agora apresentando vocês oficialmente, esse é o Franz, aqui do Navegando nas Artes, que recebe a gente hoje. E essa é a Carol e a Jaque, que construíram a arquibancada modular, que você logo vai conhecer. A gente está muito feliz de verdade de receber a arquibancada de vocês, ainda mais sabendo que vocês são da cidade de Tiradentes, que vocês estão preocupadas realmente de ocupar o lugar, as praças. A gente que mora nos bairros mal tem espaço de lazer, sabe? Então, de verdade, a gente fica muito feliz de receber a arquibancada com vocês. Valeu, gratidão mesmo. Eu acredito que eles vão super amar o projeto da arquibancada porque faz muito sentido. Eu gostei muito da proposta que eles têm como projeto e também como eles abordam a comunidade, como eles integram a comunidade com a natureza local. Então eu achei que é incrível. Eu acho que eu vou curtir muito a arquibancada, sim. Tô muito feliz, tô esperando o dia todo para ver essa arquibancada. É um espaço muito atrativo para ter saraus, é um espaço de encontro, sabe? Então acho que a gente vai utilizar bastante ela. Eu acho muito bacana que a arquibancada esteja na laje, porque ela permite uma visão ampla da comunidade. E como o propósito do projeto é educativo, isso acaba também ampliando a visão, tem um duplo sentido aí. Então, é muito bacana a gente perceber o quanto vocês também estão preocupados com a ocupação de espaços públicos, porque é um pouco da missão do nosso projeto. Eu moro lá, eu sou moradora da cidade de Tiradentes, então para mim foi uma honra fazer alguma coisa pro meu bairro. E poder trazer ele para sua comunidade, e ainda mais sabendo do seu projeto, tá sendo muito satisfatório pra gente, né, Carol? Exatamente. Eu achei a conexão entre o Franz e as meninas super potente, porque são duas iniciativas de lugares diferentes da cidade que, de repente, se encontram no mesmo desejo de ocupação de espaço público. Então, eu tô bem curiosa e animada para ver qual vai ser a reação do Franz quando ele olhar a arquibancada pronta e pensar como é que eles podem seguir uma parceria. Chegamos! Pode tirar, Franz! Uau! Olha que demais! Cara, muito legal, ficou muito massa, valeu mesmo. Parabéns. De verdade, que bom que você gostou, gente. É muito importante essa aceitação, que essa arquibancada realmente faça sentido pro seu espaço, porque o objetivo da arquibancada é isso, ela se moldar de acordo com os lugares. Brigadão, a gente vai aprontar bastante nessa arquibancada. Para que você imagina que pode ser usada assim, de imediato? Nossa, tanto para dar uma aula aqui num solzão e tal, a gente explicar espaços na represa, tanto para promover um sarau, alguma coisa aqui. A gente quer causar muito o encontro das pessoas com o nosso projeto, com a nossa represa, para rolar essa identificação de pertencimento do local, do espaço. É isso. Valeu. Que venham mais arquibancadas pro Brasil. O que a gente viu nesse episódio foi um processo de replicabilidade, assim, como uma infraestrutura que é pensada num canto da cidade pode ser replicada em outro canto da cidade com uma demanda parecida, mas se adaptando localmente. Essa montagem foi incrível. Ver essas crianças utilizando essa arquibancada e saber do projeto que tem aqui me deixou muito mais animada e muito feliz. Foi muito gratificante fazer a entrega da arquibancada, que as crianças puderam aproveitar. Então, foi legal justamente pelas pessoas que a gente conheceu e pelo conhecimento que foi transmitido. Valeu a pena. Eu gostei muito da arquibancada. Fiquei muito feliz também de ser um projeto da periferia, cara. De periferia para periferia. E eu acho que com a arquibancada, cada vez vai proporcionar mais um encontro, sabe? As pessoas vão querer fazer mais saraus. E a gente quer trazer cada vez mais pessoas para visitar essa laje, para utilizar essa arquibancada e fazer tudo isso acontecer. A inovação, a tecnologia e a criatividade devem andar junto das demandas da sociedade para se criar projetos inspiradores como esse que a gente viu hoje no Conexão Maker. Te vejo no próximo episódio.
Adorei ter sido orientadora do projeto Arquibancada Modular. Uma ideia muito potente de ocupação. Espero que inspire muita gente. Um grande prazer trabalhar com vocês, conhecer o projeto da Arquibancada. Espero que a gente ainda se encontre mais por aí e faça mais projetos juntos. Valeu! Mesmo remotamente, de longe, eu acompanhei passo a passo. Fiquei super contente e quero ver a Arquibancada Modular em mais lugares. Foi muito bacana poder entregar a nossa arquibancada com algumas modificações para o pessoal do Navegando nas Artes. A gente ficou muito feliz com esse carinho, com esse amor e por criar essa parceria linda. Eu tô louca para saber quem é que vai ser o próximo a replicar a arquibancada modular, em que parte da cidade, do país, a gente vai ver mais uma dessa pronta sim. Uma parceria SESI, Serviço Social da Indústria, pelo futuro do trabalho.